Ah, essa aqui tá pronto na defesa, lá, tchau, Pedro, provocatori! Baby! Shimori! Ice, ice, baby! Shimori! Ice, ice, baby! Trupa, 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 ai, você pode calar freestyle. I go crazy when I hear a simple high end with a souped up tempo. I'm on a roll. Aí você bate no pé no motor. Aí você pula com a doença, né? Tem mister baixo, pode ter um X sem vida. Não, I wait. I'm back at home. Pursuing to the next stop. I'm about to let you. Agora tá assim, né, boy? No flash tip. Meu patente, eu creio que não era nem fraco, nem tinha chance da raiva, não era até chegar. Ai, tá aplaudindo. Bordarine, bordarine! Deci, cine vrea provocare, să facă mișcările lui! Ave Valentina! Bine, Bani! Ok, facem loc pentru al doilea băiat! Come on!